Vai, vai, desenha, desenha! Desenha! Oi, pessoal! Eu sou a Shirley! E eu sou o Gabriel! E esse é o canal Coisas de Teen! O desafio de hoje é um desafio muito legal, Shi. Sim. Eu tive uma ideia. Ideia? É, eu tive uma ideia pra um vídeo. Ah, boa. Vamos fazer o desafio do desenho. Vixe, sou péssimo em desenho. É, eu sei. Mas assim, não é você que vai desenhar. A gente chama uma pessoa pra desenhar o tema de um filme e aí a gente descobre qual é o filme. Legal. Você acha que eu desenho mal mesmo? Ah, não. É... Você que disse que desenha mal. Sim, eu disse, mas você concordou, tipo, tão logo. Ah, faz tempo que eu não vejo um desenho seu. Então você faz um desenho e eu vejo como você tá. Mas desenho do quê? Desenha um animal. Um animal, qualquer animal. Um animal... Isso, qualquer coisa. Vou desenhar um que eu costumava desenhar. Tá bom, pode ser. Não ficou tão feio assim, vai. Eu falaria, vai, um cachorro. Não é tão difícil, tá vendo? Tinha um cavalo. Um cavalo? É, talvez tenha faltado o moço lá em cima. Com um chapéu. Claro. Agora sim. Tá vendo? Ah. Dá pra ver que é um cavalo. Legal, legal. Legal. O desafio do desenho. A nossa produção vai fazer um desenho onde o tema é filme. Filme. E a gente tem que adivinhar qual filme que é. Quem acertar primeiro e mais vezes ganha. É isso aí. Tá preparado? Eu tô preparado. Eu tô preparado dependendo do desenho da produção. Eu espero que os filmes não sejam antigos. Se forem filmes ali por volta dos anos 80, pra mim tá de boa. Então vamos começar. Primeiro desenho, tema filme. Valendo! Uma banana. Minions. Yeah! Um ponto pra mim, zero ponto pra ti. Então vamos ao próximo desenho. Próximo desenho, eu quero ver. Vamos lá. Valendo! Olha só. Qualidade desse desenho, hein? Impressionante. Um cogumelo. Tá. A Fuga das Galinhas. Nossa, nem... Aladdin! Ah! É uma lâmpada. Tá. Nossa! Claramente é uma lâmpada. Uma lâmpada. Não precisa nem questionar essa lâmpada. Tá. Gente, perfeita. Gente, uma lâmpada. Um okay. A um. Próximo filme! A gente chamou uma criança de 2 anos pra desenhar, é isso mesmo? Eu tô achando o desenho muito bom agora. Agora que eu peguei os traços do artista... O desenhista é péssimo. Eu só falei isso pra desestabilizar o Gabi. Próximo desenho! 1, 2, 3 e... Valendo! Agora eu vou acertar. Ah, ficou fácil agora, hein? Eu não vou ficar jogando nada. O... Pera. Nossa, não, pera. Se ele achou que não ia dar, imagina a gente. Isso aí é um urso. Ursinho Pooh! Batman! Mulher Gato! Avengers! Capitão América! É... A Capitão Maravilha! Qual que é o nome? Qual que é o nome daquela... Pera! Alvios Esquilos! Quilos! Muito bom! Caramba, você pegou mesmo o estilo, né? Qual que é o placar? 2-1 pra você, né? Yeah! Por enquanto eu não tô gostando. Eu tô amando, vamos lá! 2-1 pra mim, próximo filme! Aham... Uhum. É... Tartaruga Ninja! Nossa, velho! Aonde tem tartaruga aí? Aonde tartaruga aí? Eu já falei, Gabriel. Peguei os traços do artista, agora você já era. Ah, mas como você descobriu? É pela faixa? Pela faixa. Ah, nossa. Olha o desespero do Gabi, porque eu tô ganhando. Quanto tá, gente? 5-4? 3-1, nada 3. De 5. Tá preparado pro próximo? Não. Eu achei que eu tava preparado, mas eu tô perdendo já de 3-1. Eu tô gostando dessa brincadeira. Eu gosto quando eu ganho. Eu devia ter combinado com o desenhista. Próximo desenho. Valendo!
Tá, eu sei o que que é. É um abacaxi, mas que filme que tem com abacaxi? Abacaxi? Quando apaga porque o negócio tá feio mesmo, viu? Ai, eu não consigo nem chutar. Harry Potter. Tão nervoso que eu tô. Frozen. Que Frozen? O que que isso tem a ver com Frozen? Réu! Boa! A dica ali é da coroinha, né? Tá, é o Rei Leão. Tá na cara que é um leão, poxa. Tava na cara mesmo. Tudo bem. Ótimo. Tá 3-2. O Rei Leão foi por pouco. Se você não falasse, eu ia falar. Então eu acho que o próximo eu acerto. Não, eu acho que essa é minha chance de empatar esse jogo. É agora. Então vamos lá. Preparado? Eu nasci preparado pra esse jogo. Valendo! Certo. Isso aí. Pinóquio! Frozen! Agora sim é o Frozen, é o Olaf. Isso significa o quê? Que olha só, parece que você não está mais na frente, não é? Quanto que tá? 3-3. É que eu gosto de emoção. É. Então, próximo filme. Vai. Próximo filme. Ah, mas desenha muito bem, eu fico impressionado com isso. Olha. Homem-Aranha! Onde você tá vendo a aranha nisso? Ele ia terminar as patinhas. Quando eu colocasse as outras patas ali, olha lá, pronto! Você não ia saber? Que é uma aranha. Mas e o homem? Cadê? Ia vir depois, eu tenho certeza. Olha lá. Viu? O rosto aranha, eu ia falar. É Homem-Aranha, eu acertei. 4-3. Que isso? Não sei se eu concordo com esse placar. Eu sou filmólatra. Tá bom. Você tá falando que isso é pra discordar. Então, vamos para o próximo desenho. Está 4-3 no placar e eu preciso empatar. Vai. Batman. Capitã Marvel. Para de ficar falando. Super-Homem. Ah, para também. Eita. Desistiu. Devia estar muito ruim mesmo. Homem de Ferro! Tá igualzinho! Tá igualzinho! Nossa, velho! Eu não consigo acertar! Eu simplesmente não consigo! Pior que eu queria botar a culpa no desenho. Mas o desenho é o mesmo pros dois. Tá ótimo! Parabéns! Você tá chutando qualquer filme, né, da atualidade. Não, eu vi uma máscara ali, eu falei, opa! 5-3, galera. Isso significa que eu estou deixando ela ganhar. Ah, aproveitando que eu tô ganhando, já deixa o seu joinha. Ele é muito importante pro nosso canal. Se você não é inscrito, se inscreva pra receber as notificações dos próximos vídeos. Isso, bem lembrado. E agora vamos para o próximo desenho, porque eu preciso virar esse jogo. 1, 2, 3, vá! Procurando Nemo! Ah! 5-4. Ou seja, mais um acerto, eu empato. E aí eu posso ultrapassar ela. Que é o que provavelmente vai acontecer. Não vai acontecer. Vamos pro próximo desenho. Valendo! Procurando Dory! Dory! Procurando Nemo já foi, burro! Criatividade? É. Parei pra chamar o desenho profissional. Mas ela. Gente, então vamos pro próximo. Eu estou com 6 e você com 4. Agora eu já tô bem mais na frente. Ai. Certo? Não, não, galera. Galera, pessoal que tá com o Gabriel, vamos fazer força! Pera, eu até desconcentrei, nem sei o que eu ia dizer. Próximo desenho, valendo! Eu, robô! Eu, Pinóquio! Wally! Eu não acho que isso é trapaça. Isso é estratégia. Bob Esponja! Não, não é! Bob Esponja! Falei primeiro! Eu falei primeiro! Eu falei
Bob Esponja. Não! Não tô gostando disso. A gente tá se afastando cada vez mais, eu tô ficando desesperado. Bob Esponja! Quanto tá, né? 7-4. 7-4? Não! Eu preciso de 3 pra ganhar. Então, já era. Ganha quem faz 10? Quem faz 10. Então, beleza. Quem chegar a 10 filmes, ganha. Então vai. Próximo filme, valendo! Para. Não, não vale, Shirley. Sério, Shirley. Homem-Formiga! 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 Yes! Acertei! Não! Eu falei primeiro! Homem-Formiga! Tá com 8, eu tô com 4? Isso. Nossa! Perder tudo bem, mas precisa ser humilhado. 4 pontos na frente, 4! Parece que já temos uma vencedora aqui. Não, quem fizer 10 ganha. Então, você acha que você vai passar de mim? Eu nunca mais vou acertar. Claro, a partir de agora. Então tá. Eu não vou desistir desse jogo tão fácil. Próximo desenho, 1, 2, 3... Valendo! Canguru! Amache o urso! Ratatouille! Ah! Que lindo rato! Que belíssimo rato! Gostei! Era mesmo o Ratatouille, é, eu que... Tá na cara. Tá. Próximo desenho, porque eu falei, galera, eu vou empatar, chegou a minha hora, você que confia em mim... Não sei o que você pode fazer, mas eu agradeço a confiança. Próximo desenho então, hein? Valendo! Não vale, Xi! O Gabi me assusta um pouco nos desafios. Para! Eu disse um pouco? Não. É... Vida de inseto! Ai, que apagou. Coisa boa não é. Não tava tão parecido. Avengers! Avengers. É muito fácil. Muito! Ah, como eu sou esperto. Não tava tão fácil assim. É que eu realmente tenho uma visão muito... Eu tenho um pensamento muito à frente. Gente, só falta 2 pra eu ganhar. Agora ele tá com 6. É, isso aí. Ó, agora... com 2 filmes você me alcança. É. Com 2 filmes eu ganho. O que vai acontecer é, eu vou acertar 2 filmes. Vai errar 2, eu vou acertar 2 e acabou. Não é isso. Ai. Eu vou ganhar esse jogo. Próximo desenho, vai! Toy Story! Ah! Nossa, eu pensei que era uma nossa. É o chapéu do Woody. É o chapéu mesmo. O grande cowboy. Falta quantos pontos pra eu empatar com você? Pra chegar em mim, falta 1. Ah, olha só que perto, gente. Parece que não tá mais tão impossível assim. Aposto que uma galera aí que não acreditava em mim agora está acreditando. Vamos em frente, vamos ganhar isso aí. Eu dei até uma baixada de bola. Porque às vezes é bom a gente ser humilde, sabe? A humildade faz a gente... Vamos lá! Próximo filme! Vai! Valendo! Ah, mais um. Cinderela! Branca de Neve! Aê, foi o primeiro! O quê? A gente empatou! Eu não sou competitivo. Eu sou esforçado, mas não competitivo. Agora tá empatado, 8-8. Mais 2 eu ganho. Meu, como ele empatou? Eu preciso acordar nesse jogo antes que seja tarde. Vamos para o próximo filme. Ué, por que está triste? Estava tão animado um tempo atrás. Valendo! Pinóquio. É... Peter Pan. Nem ela conhece o filme do Peter Pan. Não. Então tá. Agora só falta Não. Pra eu ganhar.
e 2 pra você ganhar. Nada está perdido. Ai, não. Eu fui tão longe, não é possível. É difícil, eu sei. Tira a mão de mim! Próximo filme. Valendo! Olha aí, começou a desenhar fora do quadro, gente. Eu não tô conseguindo enxergar. É... Pinóquio! Não, não foi esse, eu tô chutando. Não fala, Xi. Não, deixa eu acertar. Calma. Harry Potter! Ah! Ele precisa gritar assim mesmo, sempre que ele acerta? Ai, eu acho que eu me alterei um pouco. Nossa, então só falta. Que legal. Agora, tá 9-9, quem fizer ganha, é isso mesmo? É isso mesmo. Olha, parece que até que foi combinado, mas não foi combinado. E agora, que rufem os tambores. Quem vai acertar o último filme? Será que sou eu? Será que sou eu? O que parecia tão longe, agora está perto. E mesmo assim... Tá, vai, calma. Último filme, valendo. Oh, você vai! Vai, desenha! Desenha! Talvez eu tenha exagerado. Talvez. Não pode, eu desenho. É fight! Não desenho o Dumbo! Cara, eu não vou brincar assim. A brincadeira é quem acerta o desenho. E não quem sufoca o outro com a almofada. Mas a culpa não é minha. Se não é pra usar almofada, por que tinha almofada ali? Pode sentar direito aqui. Poxa, não valeu? Não. Então vamos mais uma vez de forma correta agora. Tá bom. Sem gracinhas. Ok. Porque okay. Eu tô afim de ganhar só de raiva agora. Cara, enfim. Valeu! Pinóquio! Madagascar! Pagou, calma. Batman! Eu não roubei dessa vez, você eu não fiz nada. Você chacoalhou minha cabeça. Aí eu fiquei coisada, bagunçou minhas ideias. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham se divertido, porque eu me diverti. Tá, foi divertido. Se inscreve no canal, deixa o seu joinha e a gente se vê no próximo vídeo do Coisas de Tim. Tchau. Tchau, pessoal. Ai, pra que isso? Na minha cara.